Onion ring de pobre. Eu tinha planejado em minha mente uma receita com banana, super inusitada. Porém, não habemos banana. Então, vamos fazer com o que temos. E temos tipolha, não inteira, menos que metade de uma tipolha, certo? Acrescentaremos farinha de trigo, o restinho de farinha de rosca, né? Um restinho de queijo ralado e mussarela, além, claro, é de ovo. Aí eu vou, né, tirar as rodelas, ver qual fica inteira, que ela já não ficou. Um, dois. Isso aqui vai caber aqui? Talvez caiba aqui. É tipo um quebra-cabeças de cebola, tá ligado? Vamos ver se a outra deu mais sorte. Aqui. Aí despreza um. Aí entra o outro. Porque tem que ficar um espaço. Porque é recheada com mussarela. Que tipo aqueles cubos, né? De criança. Que você vai tentando encaixar. E às vezes as formas não são adequadas. Acho que eu consegui dois. Né? Talvez três, quem sabe? É, acho que eu consegui dois. Porque tem que ter um espacinho aqui, tá ligado? Então vamos lá. Onion ring de pobre. Gente, filmar e fazer é difícil. Eu já falei, mas eu não tenho assistente. Então, vamos aqui, ó. Tentar colocar a mussarela nesses vãos aqui, certo? Porque daí vai dar um queijinho puxa-puxa, tá ligado? Vamos lá, com fé a gente consegue. Não quebre tipolha, não quebre tipolha. Acho que ficou show, né? Pelo menos esse aqui. Ai, gente, ufa! Eu confesso pra vocês que deu. Fiquei muito irritada. Por quê? Porque a cebola despedaçou todinha, ó. Ela era pequena, né? Era metade de uma cebola. Então, o que acontece? Eu peguei aqui o que deu, nem fiz do jeito certo. Eu não recheei no meio. Eu taquei a mussarela aqui e vou empanar. E vendo que dá. É a onion ring de pobre. Ah, essa cebola aqui não se perde não. Vai para temperar um arroz, um feijão e tamo junto. Já coloquei o óleo para aquecer. Aí, eu já comecei aqui o processo, né? Você vai empanar no ovo. Eu acho que tá errada a ordem, mas tudo bem. Ordem dos fatores não altera o produto. Aí na farinha de trigo. Ok, eu tinha que alternar a mão para não ficar com a mão besuntada. Mas agora já foi, né? Novamente no ovo. E na farinha de rosca é com queijo ralado que eu coloquei, certo? E aí, vamos que vamos. Todos os. É, não foram onion rings perfeitas, né? Mas eu tipo que enfiei a mussarela dentro da cebola, da tipolha, e vai dar bom, eu acho. Então vamos lá, rap só de olho aqui. Você não gosta de cebola, rap? Você não gosta de cebola? É, cebola não é pra cachorro, não, eu acho. Aqui. E a última, ó, minha mão que está. Minha mão vai te pegar. Pra cá. Pra lá. Certo? Lembrando que estamos tentando fazer uma onion ring de pobre. Agora vamos para a farinha de rosca, que era o restinho que tínhamos também. Tudo aqui era restinho, tá, gente? Então,
É, não me critiquem. A gente tem que fazer as coisas com o que tem em casa. Não, fica vendo lá as pessoas. Ah, porque eu faço com os ingredientes nobres. Tá. Ok, admiro, né? É legal também você come bem. Mas quando a gente não tem, a gente faz com o que tem em casa. E não. É uma outra das mãos emparadas. E não fiquem tristes, nem chateados. O que é importante é você ter o que comer, certo? Isso aí. E agora, vamos afritar. Vamos afritar. Uau, queimei meu dedo. As quatro que eu consegui confeccionar. Dizem que é bem rapidão, né? Vamos lá. Acho que essa já deu ruim. Acho que a mussa saiu de dentro. Volta aqui, mussarela! Volta aqui! Nunca foi boa nesses negócios de colocar os redondos nos redondos, quadrados nos quadrados. A vida é um quebra-cabeça que sempre falta uma peça. Vira! Oxi! É, a mussarela não quer ficar junto com a cebola dessa aqui. Mas as outras parecem que ficaram empanadinhas, correto, né? Vamos ver se dá bom. Na experimentação, se dá puxar, puxa. Que é o meu conceito de bom é dar puxa, puxa, tá ligado? Aqui foi uma mussarela pura, ó. Fica aqui, mussarela, que depois eu vou te montar. Mete, Paula. Aqui não deu match, tá ligado? Quando não dá match, quando não dá match, não deu match. Então, a tipola não curtiu a mussarela. Vamos lá. Vamos tentar sarvar o processo aqui, né? Minha frigideira, vocês estão percebendo que não é antiaderente. Mas eu não quis sujar a frigideira de Dona Elsa. Porque ela já tá brava porque eu tô fazendo fritura aqui. Que aqui é, não é permitido fazer fritura, né? Então vamos tirar as onion rings de pobre da frigideira, porque vamos combinar que foi tudo no improviso aqui, né? E amanhã não percam. Amanhã não percam uma incrível receita com banana. Ah, sim, vocês vão se surpreender, eu tenho certeza. E vamos lá, provar a onion ring. Ó, gente, isso aqui ficou um barquinho de onion ring, tá ligado? Acho que vou experimentar essa aqui, que não deu match. Vamos lá. Tá boa. Rap, não é pra você. Tipola pra cachorro, não é? Foi? É? Oi, que ciúme! Que ciúme! E a Rapinha, nenê? Hã?